O segundo departamento da Polícia Civil de Santa Inês é quem está à frente das investigações de três casos registrados no início dessa semana. O primeiro trata-se de um possível caso de extorsão. Segundo o delegado Elson Ramos, o proprietário de uma funerária procurou a polícia dizendo que um homem estava pedindo uma quantia em dinheiro para não divulgar algumas imagens onde o carro da prestadora de serviços funerários estava, segundo o homem, fazendo a troca de caixões. De acordo com o proprietário da funerária, a ação aconteceu em um trecho da zona rural de Santa Inês. No momento, os funcionários estavam arrumando uma barraca usada nos velórios, que estava batendo no vidro do carro. Que é isso daí, amigo? Que foi isso daí? Hã? Tá batendo no vidro, sim. Mas vai um dentro do outro aí? Mas de quê? É de dele. Eles iam botar em outro caixão lá, ó. A gente foi procurado pelo dono da funerária, né, que nos antecipou a situação. Ele alegou que parou o carro para organizar porque a tenda estava saindo, estava batendo. E a gente está averiguando essa informação, mas cabe ressaltar que a pessoa que filmou, depois dessa filmagem, ele começou a entrar em contato, depois de ele identificar o dono da funerária, e começou a exigir uma quantia em dinheiro para que não fosse divulgar essa filmagem. Como o dono da funerária não concordou, porque no entender dele ele não estava fazendo nada de errado, acabou que essas imagens sendo divulgadas. Então a gente está investigando se realmente estava tendo o cometimento de algum crime no momento da filmagem, mas o que tem evidente agora nesse instante é essa extorsão por prática do indivíduo que filmou lá toda a situação. Providências estão sendo somadas em relação a isso, diante das provas que já foram colhidas? A gente já ouviu o dono da funerária, a pessoa que estava com ele. A gente vai ouvir, né, quem eram os parentes da pessoa que estava morta. E também a gente já identificou e localizou o autor do vídeo para que seja ouvido aqui na delegacia. O indivíduo, ele fez uma ligação, sábado, 9:10 da manhã, já com um tom de ameaça, dizendo que tinha um vídeo que acabaria com a empresa. Depois desligou e começou a conversar no WhatsApp, né, dizendo que até meio-dia tinha que receber uma quantia de R$5.000, que não publicaria o vídeo nas redes sociais e entregaria até o celular. Só que ele prejugou o que estava acontecendo, né? E de repente, ele começou a mandar mensagem de novo, foi o dia todo pressionando, né? O dia todo pressionando que queria dinheiro e queria tirar dinheiro de todas as formas. Então, a empresa estava seguindo para o interior de Pio 12 para fazer o sepultamento. E a equipe percebeu que a barraca, ela estava batendo no vidro do carro fúnebre. Então, diante dessa decisão, era mudar logo a posição, e a equipe estava levando uma urna com óbito e uma urna vazia. Saíram direto do macro regional já para fazer o serviço final e decidiram entrar 100 metros na entrada do Jussarau, já com o carro virado no ponto da viagem, que seria 61 quilômetros de Santa Inês. Foi quando apareceu um indivíduo de uma caçamba já filmando. A equipe conversou com ele, explicou o que estava acontecendo. E meia hora depois ele ligou para a empresa, ligou para o celular corporativo da empresa, dizendo que tinha um vídeo que acabaria, destruiria a imagem da empresa. Nós somos uma família que trabalhamos para atender as famílias de Santa Inês, região, Maranhão e Pará. Infelizmente isso aconteceu, ele divulgou nas redes sociais e quero aqui, diante disso, esclarecer a toda a população da nossa cidade e toda a região que isso não passa de uma fake news. E todo mundo sabe que fake news é crime. Fizemos já um depoimento na delegacia, fomos na regional e depois na segunda DP. Então está tudo certo. Era para o camarada se apresentar numa audiência às 11 horas da manhã. Ele recebeu a intimação, mas não compareceu. E as autoridades competentes irão resolver a situação. Então, diante disso, nós queremos dizer que nossa empresa é séria e jamais iria se sujar com um depoimento que ele fez, um fake news, espalhando para todo mundo. O segundo e o terceiro caso tratam-se de arrombamentos.
As imagens das câmeras de segurança registraram um momento em que um homem estava dentro de uma empresa que trabalha no ramo de construção civil. O homem, depois de mexer em vários pertences do escritório, acabou levando cerca de R$3.000, uma furadeira e um computador. A polícia conta com a ajuda da população para ajudar na identificação do homem que cometeu o crime. A gente recebeu essas informações aí no final de semana, né? Foi através da delegada de plantão. A gente deu início aí às investigações. Conseguimos aí ter acesso às imagens de um indivíduo, a gente está procurando identificá-lo. Essas imagens ficam bem nítidas da pessoa que está fazendo, realizou esse arrombamento a essa empresa de material de construção, né? Exato, aparece aí, a gente não sabe, é um indivíduo novo, mas não sabe a idade dele e também o nome, mas já está sendo providenciada a identificação dele. Importante a participação da comunidade. Quem reconhecer pode procurar a polícia e informar a polícia sobre quem é essa pessoa. Com certeza, né? Tem o WhatsApp aí para informar, vai permanecer anônima a informação e a gente aguarda aí a colaboração aí da população. No terceiro caso investigado pela polícia, aconteceu em uma igreja no bairro Jardim Brasília, que também foi invadida. As fotos mostram a bagunça feita pelos bandidos. Equipamentos de som e outros pertences foram levados. E do furto da igreja a gente também obteve a informação de um suspeito, né? A equipe de captura daqui do 2º Distrito está diligenciando, no intuito de localizar esses dois indivíduos e conduzi-los aqui para a delegacia para que eles dêem as explicações deles. Na tarde dessa terça-feira, a polícia conseguiu localizar parte do material roubado na igreja e já identificou um dos suspeitos. Trata-se de um menor de idade.